Lula dá mais um tiro no pé e vai contra a grande maioria do povo brasileiro. A realidade é que a grande maioria do povo brasileiro é pró-Israel, gosta de Israel, ama Israel e vê que o Lula é um tremendo do imbecil que fica atacando Israel sem nenhum motivo. Ele tenta passar uma de humanista, né? ele gosta do povo, tá preocupado com isso, com aquilo. É um tremendo do mentiroso. O Lula que diz está Preocupado com as crianças lá de Gaza, cadê a preocupação dele com as crianças de Marajó? Cadê? Ele disse que era tudo mentira. Da Damares, da não era isso? Então ele está preocupado com as crianças palestinas, mas não se preocupa com as crianças brasileiras? Cadê a vacina do dengue? Cadê o, o povo brasileiro? Ele diz que o Israel está cometendo genocídio. Foram o quê? 30 mil pessoas mortas, de acordo com ele. Quantas pessoas morrem no nosso Brasil? 50 mil? 45 mil? Cadê o Lula? O Lula genocida também. Lula e o Maduro, que matou 7 mil pessoas ano passado. Você falou alguma coisa sobre ele? E, e, o, e o Putin, Lula, que já são o quê? Um milhão de pessoas mortas na Ucrânia? Você falou alguma coisa sobre o genocídio, Lula? Então, o povo brasileiro está vendo quem Lula de fato é. Eu sou o Fábio e vamos falar sobre isso. Desse bêbado de final de noite que sai na rua sem, só falando besteira. Então compartilhe com seus amigos, joga em grupo do WhatsApp, Telegram, dá o um joinha. Cara, amanhã é o grande dia. Todos nós na Paulista, ou pessoalmente, diretamente ou indiretamente. Mas todos temos que estar ali lutando pelo um Brasil melhor. Vamos agora mostrar aqui um vídeo. Desse bêbado imbecil que falou mais um montão de asneira. Vamos lá. Olha só o que ele falou aqui. Vamos tentar aqui fazer uma, uma análise aqui das cagadas do Lula. Vamos lá. Olha só isso aqui, pessoal. Preste atenção. Vamos lá. Filho de Dona Lindu, que nasceu e morreu analfabeta, que me colocou no mundo dia 27 de outubro. Bom, ela deveria ter abortado, né? Já que ele é a favor aborto. Teria feito um favor. Nesse, nesse caso, até eu sou o favor aborto. Ela deveria ter abortado. Mas vamos lá. Vamos lá. Filho de Dona Lindu, que nasceu e morreu analfabeta, que me colocou no mundo dia 27 de outubro de 1945. Você vê, né? Em 1945, o capeta levou o bigodinho e o capeta trouxe outro. Bigodinho. Quer dizer, o capeta não para, né? Ele leva um e traz outro. Substituto. Substituiu. Tirou um atacante e colocou outro atacante. Basicamente isso. Que me fez ser candidato a presidente da República tantas vezes, perder três vezes e ganhar três vezes. Quer dizer para vocês que, da mesma forma que eu disse quando estava preso que não aceitava acordo para sair da cadeia. Porque eu... ele não aceitava acordo para sair da cadeia. <laughs> Rapaz, e tem inocente aí que acha que ele saiu da cadeia sem acordo. Alguém nesse mundo que realmente acredita que o Lula foi inocentado? Alguém acredita nisso? Ninguém, ninguém viu o esquema que foi para tirar esse Lula da cadeia. Ninguém viu isso, não. Todo mundo é cego. Ah, meu Deus do céu, vamos lá. Ninguém, ó, oh, não teve nenhum acordo, não, pessoal. Ele saiu porque ele era, ele é inocente. Ah, meu Deus, inocente, vai. Não trocava a minha dignidade pela minha liberdade? Bom, aí eu concordo. Não tem como ele trocar uma coisa que ele não tem. Ele nunca teve dignidade, então como que ele vai trocar algo que ele não tem? Vamos lá. Eu quero dizer para vocês agora: eu não troco a minha dignidade pela falsidade. E quero dizer para vocês que eu sou favorável à criação do Estado palestino livre e soberano. Ele é favorável a um estado palestino. Pessoal, todos nós somos favoráveis a um estado, dois estados, todo mundo. Então esse imbecil, idiota funcional que nunca leu um livro de história, ele não sabe o que está falando. Quem não quer um estado é o próprio povo palestino. Eles não querem um estado independente. Eles querem terminar com todos os judeus, terminar com todos os judeus. Esse é o problema. Desde quando Israel foi feito, lá criado e fundado em 1948, eles tinham essa visão. Ele diz: olha só como que Israel aumentou. Israel aumentou porque na Guerra dos Seis Dias, eles invadiram Israel. Então Israel teve que fazer isso, senão seria aniquilado. Israel vem se protegendo, se defendendo desde sempre. Então, é, é, tem que ser. Ele é do mal, tem que ser uma pessoa do mal. Para realmente falar essas baboseiras para as pessoas. Mas vamos lá. Que possa esse Estado palestino viver em harmonia com o Estado de Israel. E quero dizer mais. Claro, e é exatamente o que a gente quer. Se o mundo todo pedisse para que os palestinos parassem de atacar, pedissem para Hamas parasse de atacar, Israel não estaria atacando. Se o lado de lá coloca as armas no chão, o lado de cá não ataca. Essa guerra só começou porque aqueles que admiram Lula eles fizeram aquilo no dia 7. Os terroristas que admiram Lula eles fizeram aquela matança no dia 7. O Lula até hoje não chama Hamas de grupo terrorista. Eles dizem que o ato foi terrorista, mas ele não chama Ramaz de terrorista. Essa é a grande verdade. Vamos lá. Que o governo de Israel está fazendo contra o povo palestino não é guerra, é genocídio, porque está matando mulheres e crianças. Ele diz que é genocídio porque mata mulheres e crianças. O termo genocídio não quer dizer matar mulher e criança. Então eu não sei se é burrice, eu não sei se é idiotice, não sei se está bêbado ou se simplesmente ele não sabe o que fala. Ou está falando isso para aumentar cada vez mais o sentimento antissemita no Brasil. O, a palavra genocídio, criada pelos próprios judeus para mostrar o que aconteceu com o seu povo, não quer dizer morte de mulheres e crianças. Agora pergunta a você. Se Lula realmente estivesse preocupado com mulheres e crianças, se Lula tivesse preocupado com crianças, por que, que ele falou isso aqui? Vamos lá. Você veio o discurso dessa Damares outro dia? É. Não sei se você acompanhou. Falando, Eu tenho de, acompanhado. falando de criança, falando... é uma coisa tão absurda. É uma coisa tão absurda que na minha cabeça não passa a ideia de que alguém pode falar uma coisa daquela. Não é possível. Não é? Não é possível. Não é possível. E aí? Aí Quando ele fala de que o Bolsonaro é genocídio por causa dos índios, como é que é? Hã? Mortes e a Onami sobem de 343 em 2022. Para 363 em 2023, sob o Lula. Ué? O Lula estava preocupado com os índios? Ou sempre foi uma fala política? Interessante, né? Vamos voltar lá. Vamos voltar lá ao cachaça. Vamos lá. Quando o mundo dia 25. estava preso. Deixa eu voltar aqui. Foi aqui. <coughs> Estado palestino viver em harmonia com o Estado de Israel. E quero dizer mais: o que o governo de Israel está fazendo contra o povo palestino não é guerra, é genocídio, porque está matando mulheres e crianças. De acordo com Lula, genocídio quer dizer matar mulheres e crianças. A entrevista que eu dei na Etiópia, leia a entrevista! Leia a entrevista ao invés de ficar me, me, me julgando pelo que disse pelo ministro de Israel! Oh. <laughs> Aqui ele começa a entrar em desespero, né? <laughs> Esquece o que eu falei, interprete o que eu falei. Eu falei uma coisa, mas foi outra. Eu falei: "Ah, mas eu quis dizer B". Eu falei para você que todos nós, eu, rapaz, eu tenho, não sei se você tem, ou se você não tem, você tem que arrumar um. Você tem que arrumar um petista de estimação que parece o cão de guarda do Lula, que seja o intérprete você vai para o petista, aquele seu petista conhecido, e fala para ele: Ô José, o que, que o Lula falou aqui? Aí o, o cara vai e faz aquele contorcionismo, né, para inventar o que o Lula falou. <laughs> eu não falei o que eu falei. Pelo amor de Deus, os Estados Unidos me deu um puxão na orelha. Eu não quis dizer aquilo. Eu quis dizer genocídio. Eu falei do governo. Você pode ver que agora ele fala. O governo de Israel mudou, ele mudou, o medo mijou para trás, não teve coragem de falar a mesma coisa. Mesmo assim, está cagando, mas é uma cagada menor. Então, ele ele mudou, você viu que agora ele mudou, ele está com medo, o puxão de orelha funcionou. Estados Unidos deu um puxãozão, ele mijou para trás. Vamos lá, vai mijão. O que está acontecendo em Israel é um genocídio. São milhares de crianças mortas, milhares de desaparecidas e não está morrendo soldado, está morrendo mulheres e crianças dentro do hospital. Isso, né? Só para quem é petistas que assiste aqui o nosso vídeo, só para você entender rapidinho, o, o, o genocídio, o termo genocídio criado pelo próprio povo judeu para ser analogia do que aconteceu no Holocausto quer dizer o extermínio deliberado, né, parcial ou total de uma comunidade de um grupo ético, racial ou religioso. Quer dizer, não é um jogar uma bomba, a bomba cai numa cidade e existe collateral damage. Por exemplo, até mesmo o caso da Rússia que está jogando bomba na Ucrânia é uma coisa terrível. Mas para você botar o nome, termo genocídio, fica complicado. Porque é um grupo específico. Estão querendo exterminar um grupo específico. Entendeu? Ou são uh, atrocidades. Crimes de guerra é diferente do que é genocídio. O Lula, ou tá bêbado, ou é o um imbecil que a gente sabe, ele não sabe a diferença. Então, se a pessoa tiver. Num argumento questionando que Israel, o, o governo de Israel, está cometendo crimes de guerra, a gente abre o debate, nós vamos discutir esse ponto. Mas genocídio não existe nesse contexto. Não existe. É questão de um mais um, são dois. Não adianta você falar que um mais um dá sete. Não dá sete. Não dá sete. Então o genocídio não entra nesse contexto. Então você vê que é uma falácia, é um imbecil. E o petista, ele não sabe o que é genocídio. Ele não sabe. O petista, se Lula falar come cocô, ele come cocô. Ele come cocô. Porque o, o, esse pessoal petista, eles são fanáticos. Essa base, essa esgotofera, são fanáticos. Então a gente tem que entender isso. Vamos lá. Genocídio, eu não sei o que é genocídio. Oh, quero concordamos. Dizer. Se isso não é genocídio, eu não sei o que é genocídio. Concordamos pela primeira vez. Porra. Parabéns, Lula. Pessoal, pessoal, palmas para o Lula. Ele confessou que ele não sabe o que é genocídio. É um imbecil, não sabe o que é genocídio. Não tem a menor ideia. Quero dizer para vocês que vocês sabem que nós aqui no Brasil andamos brigando muito. Para que a gente tenha uma reforma no Conselho de Segurança da ONU. Para que. hoje já valeu, já falou muita merda, já, já já valeu as besteiras que ele falou. Não vale a pena a gente continuar assistindo esse imbecil funcional. Então é exatamente a mesma coisa. Ele deu para trás, ele mijou para trás, ele ficou com medo da repercussão. Tivemos 140 assinaturas para o impeachment, mas o Lula já comprou o Lira já está dizendo que o PT vai apoiar o Lira para a eleição do candidato do Lira, ou seja, tudo comprado, estão ali negociando. É aquela coisa. O Lula comprou o Lira ou o Lira comprou o Lula? Um dos dois, né? Porque você pode ver dos dois lados. Na minha opinião, é o Lira que comprou o Lula, porque o Lula vai ter que fazer as vontades do Lira, porque se não o fizer, o Lira coloca o pedido de impeachment, ou seja, o Lula virou um refém do Lira. Esse pedido de impeachment fez com que o Lula virasse um refém. Ele é o refém agora do Lira e ele terá de fazer o que o Lira quer, até mesmo escolher o candidato do Lira para as eleições da Câmara, presidente da Câmara. Então, um absurdo total, mas é isso aí, cara. Então, não pensa que ele dobrou a aposta. Na verdade, ele falou mais merda, mas ele não dobrou a aposta. Para o mundo internacional, que o Lula sempre foi insignificante. O que ele falou agora não vai chegar em lugar nenhum. Deus abençoe você, que você tenha um dia maravilhoso. Nos vemos no nosso próximo vídeo, galera. O vídeo da noite, né? A gente tá fazendo, estamos tentando fazer quatro vídeos por dia e amanhã, galera, no dia 25, nós estaremos ao vivo no outro canal para mostrar todo o que acontece na nossa na nossa grande manifestação do dia 25.